Vamos lá. Esse aqui, uma magiazinha de ficar imortal é fácil. Beleza, agora é ele gigantão. Que tem que matar a espada e a cara dele. Aí, ó, quebramos já. Essa aqui a gente tomou. A espada já regenerou. Cadê a espada? Ah, não. Tomei? Tomei. Foda-se se você tiver que matar três boss, velho. Aí aqui normal fecha. Aí, ó, saiu esse bicho vermelho, ele sempre sai. Provavelmente é esse bicho vermelho agora o boss, então. Que aí ela fala pra gente subir o trono e sentar no trono. Aí tem um final que a gente não consegue subir a montanha de cinzas. Aí tem o final que a gente senta na poltrona. E aí a gente que vira a divindade do mundo, essa montanha de cinzas aí. E acredito eu que deve ter um final além desse agora. Que ela falou da cadeira, falou que eu consigo subir a parada aqui. Ou esse mano pode ser o boss, né? Você libertou sua santidade de uma tormenta angustiante e agora ele caminha junto com as antigas possessões pelo outro lado do sonho. É, isso aqui é a mesma coisa. É, a sua comunhão com o primeiro milagre eu espera. Lá na... Pera aí, mas eu não consigo... Estou afundando? Não, não tô afundando, não. Ou tô? Tô afundando, José. Eu tô afundando aqui, cara. Nossa, então eu vou ter que fazer o... Quer ver, ó. Esse aqui é o final ruim. É, esse aqui é o final ruim. Que é o final que a gente morre e a gente não faz nada. É o final ruim esse. Por que eu não consegui subir? Por quê? Porque tem um item pra subir. Que eu não peguei aqui ainda. É o item onde eu tenho que cumprir todos os desafios
Quer ver, olha, a espada, tal, beleza. Só que felizmente eu consigo voltar com meu save. Por quê? Porque a gente não salva entre as batalhas, certo? Pegamos aqui mais uma. Só que, ó, eu entro novamente nele. Ah, eu consigo pegar. Entendi. Só que aí aqui, ó, o que que falta? Eu não consegui subir, por quê? Porque ficou faltando o item, né? Que item que é esse? É o... É o item que a gente pega quando a gente ganha, vence esses desafios aqui, ó. Que tem a estátua. Quer ver? Vamos pra uma aqui, só pra me mostrar pra vocês. E eu não vou fazer isso nesse vídeo, jovens. Não vou fazer porque eu pensei que ia ser mais simples. Aqui, ó. Aqui tem um. Esses desafios aqui, ó. Que a gente tem que quebrar a estátua. Aí tem que colocar aqui, ó, o peso da verdadeira culpa, que é pra gente conseguir entrar aqui. E aí, se eu não me engano, são 5, ó. Tem esse aqui, 1, 2, 3, 4, 5. 6, ó. Tem um sexto ali. São 6, então. A gente tem que vencer esses 6 desafios. Que a gente vai pegar o item que a gente vai conseguir escalar a montanha de cinzas. Cara, eu vou ter que fazer isso. Aí agora aqui sim. Agora aqui a gente vai conseguir subir a montanha de cinzas. Porque a gente precisava da custódia do pecado. Eu não tinha pego. Aí, sem a custódia do pecado é um final. Com a custódia do pecado é outro final. Que a gente chega aqui na poltrona. E acredito que agora a gente possa ver um terceiro final. Que é o que eu tô esperando. Ah lá, ó. Já é diferente já. Já é diferente. Não foi... Porque no segundo final ele só senta na cadeira. Aí ele enfia a espada nele mesmo e ele morre. Ele vira tipo um bagulho de madeira. Aí, ó. E agora? Cara, não vai ter um save aqui. Se eu morrer... Nossa, é o bicho vermelho, velho. Aqui estamos, meu vulto rubro e você deste lado do sonho. O milagre me transformou numa sentinela de seu lar sagrado. Esse é meu novo chamado. O que você espera encontrar aqui, além da luz cinza ofuscante que ameniza nossas feridas e do vasto horizonte sem fim? O caminho dos caminhos terminou, e com ele sua penitência. Agora que o seu corpo, assim como o meu, seja banhado em sangue. Ah, não. Agora que o seu corpo seja banhado em sangue. Este será o seu local de descanso final, mas ninguém poderá zelar por você. Ah, não, velho. Ele tá falando e eu não tô vendo. E se eu cair, eu vou morrer também. Eu não tenho magia? Eu não tenho magia, velho. Eu não tenho magia. Ele vai tacar fogo em mim, velho. Ah, velho.
Eu não tenho magia, velho. Ali eu bati, hein? Ah, tomei um foguinho ainda. Eita! Ah, eu morro, mas eu volto daqui, né? Porra, se eu tivesse que fazer tudo de novo... Caralho, eu não tenho magia, é foda. Fica atrás. Quando ele der o raião, eu fico na frente dela, entendi. Vai. Fogo. Não, verdinho. Morreu. Minha tarefa final está concluída. Partirei assim como todos aqueles que me amaram. Agora afundarei neste mar de nuvens, neste reino de pó e luzes bruxuleantes. Eita porra. Fatiei. Não controlo. Agora sim. O guardião caiu. A verdade final está à sua espera. A afronta... Ah, vai ter outro boss, velho? Agora avance pelos mantos bordados rumo à luz. Não consigo fazer nada. Eita porra, que é isso? Penitente que chega à nossa presença. Trazendo culpa para o mais sagrado dos locais, para os templos mais proibidos. Violando todas as leis e assim profanando sua santidade em pessoa. Somos a vontade suprema. Pois não há milagre que não brote do nosso desejo. Que não seja nosso reflexo. Que não seja a nossa palavra. A palavra que se fez carne e então foi santificada. Penitente, a luz pálida e inerte deste vasto horizonte fere os seus olhos? Dessa procissão, mais antiga do que nós, que se estende à sua frente, sem fim nem começo? Dessa irmandade de almas angustiadas, prisioneiras da própria condenação e bênção? Este é o caminho das procissões ancestrais, o reino que o milagre costurou com fios de sonhos.
Um domínio onde a fé se unificaria num único e ininterrupto ato de adoração. Você tá ligado que a gente vai destruir tudo, né? Que nos daria a luz e o tempo. Que nos tornaria eternos. Aí, ó, tá vendo? E mais altivos do que o próprio céu. Você veio até este lugar para expiar seus pecados, colocar um fim nessa obra. A destruição de nossa carne, que já foi palavra e que agora não passa de silêncio. Fazendo-nos abaixar os nossos olhos, abandonando o milagre. E por isso, nosso último desejo é a sua condenação eterna. Na vida e na morte, na fome e na sede, no sono e na vigília. Ele amaldiçoa quem? Nós? Enterrado sobre camadas de cinzas, as cinzas da sua carne, ossos e tendão. Com a face execrada, com o nome esquecido para todo sempre. É, gente, penitente. Nenhuma penitência pode expiar esse pecado. Eita. Ao counter. Esse é o preço a ser pago pela blasfêmia máxima. É o primeiro. É. Se libertou. É aquele da árvore. A culpa da espada acabou. E ela se desfez. Nossa, eu morri. Nossa, todos os finais eu morro. É, porque o meu objetivo só foi acabar acabar com a mentira, né? Que eles amarravam por trás do milagre. O milagre nada mais que era uma entidade que queria tudo sob o controle pra ele ser venerado pra sempre e a troco do divertimento dele, que era fazer os outros pagar penitências. Pra se ridicularizar e eles acharem que está fazendo alguma coisa em prol de um bem maior, sendo aí que o milagre era uma farsa. É uma crítica. E a Crisanta, que é a verdadeira eita, tem mais coisa. A Crisanta, que é a verdadeira devota. Pô, que isso? É um coração com uma pessoa dentro. Que pode ser o penitente sem a armadura. Ó, já deixo um gancho pra continuação já. Novo aspecto disponível no menu principal. Aspecto desbloqueado. Exemplares como é que é? Excomunicationes. Beleza, conquistas, vamos ver. Conquista, ficou faltando o quê? Ficou faltando essa aqui, eu não sei o que é.
Essa aqui eu também não sei o que é, nossa. É, essa aqui é matar os chefões, os três primeiros chefões sem tomar frasco. E tem dois escondidos aqui, de resto eu já fiz tudo. Mas estranho, eu vou tentar pesquisar pra ver o que, que pode ser esses outros... Essas outras conquistas. Pode ser dos pesares, né? Eu não fiz os pesares. Ou pegar todos o... as relíquias, né? Aqui, ó, 97%. Tem ainda 97% do mapa. Vou tentar depois dar uma olhada aqui no que tem de mais. Vou tentar ver se esse realmente é o último final da DLC. Onde a Chris Hunter, que é a heroína agora aqui, junto com nós, ela ajuda a gente a derrotar o último boss. Achei muito legal. E, cara, eu gosto bastante de Blasphemous. Se tiver conteúdo pro futuro, com certeza eu vou trazer. Espero que não tenha ficado um vídeo muito gigante, mas ele bruto aqui está bem grande, mas alguns cortes serão feitos, porque eu simplesmente fui jogando e gravando. Mas, cara, acredito que esse aqui é a parte final da DLC Wounds of Eventide, onde mostram aí pontos... É, mapas novos, áreas novas, itens novos, chefes novos, tudo que a gente gosta de novidade pro jogo. Beleza, jovens? Então pro vídeo de hoje é isso. Se tiver alguma sugestão de game que você gostaria de ver aqui no canal TVAV, por favor, deixe aí nos comentários, que eu gosto muito de ler os comentários de todos vocês. Se tiver alguma coisa sobre Blasphemous que eu não fiz, ou se você tiver alguma dúvida com relação a alguma parte, deixe aí nos comentários, que como eu gosto muito desse jogo, eu vou ter um enorme prazer de estar respondendo aí a sua dúvida. E se você gostou do vídeo, já deixa o like. Se você não for inscrito no canal TVAV, por favor, se inscreva. É de grátis, não paga nada. E você me ajuda muito. E é isso aí. Eu agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado por todos. E até o próximo vídeo, jovens. Valeu! Eu vou jogar pra ver se tem mais coisa. Quero platinar, quero fazer 100%. E zaz. Eu trago pro canal também quando eu terminar.